Salve, salve galerinha do YouTube, estamos aqui com mais um vídeo do canal Yasquequer. Se você gostar deste vídeo, deixe seu like pra gente saber o que vocês mais gostam aqui do YouTube. A gente vai fazer um alarme falso. Como assim um alarme falso? Você vai encher as bexigas, que a gente vai fazer com bexiga. Tipo, uma pessoa tá chegando que você não quer que entre no seu quarto. Quando ela abrir a porta, vai dar um estouro. Logicamente você vai estar sabendo que ela chegou. Então você fala pra ela, sei lá, vazar. Tá. Vocês que sabem aí. Agora sem mimimi, bora pro vídeo, né? Porque agora só conversando é chato. Aí galerinha do YouTube, voltamos aí. A gente vai precisar de palito de dente, como vocês podem ver. Bexiga. Tesoura. Borracha. E fita adesiva, fita crepe, fita isolante, fita... Que fita que você tiver aí já era, mano. Mais pequeno. É, tem que ser das fininhas, então não pode ser das grossas. Tá bom? Tem que ser mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Com o rolinho. Começa por isso. Pessoal, a gente vai pegar o palito. Vai pegar uns 2 centímetros aqui. 1 ou 2 centímetros. Dependendo do tamanho da sua borracha. Você vai pegar e vai cortar. Valeu. Agora você pega o meio e fura bem certinho. Agora fica assim. Furou, certo, pá e tal. E agora a gente só esperar um minutinho. Depois a gente vai lá na porta agora. Agora é só esperar um momento. Rapidinho. Galera, estamos aqui, ó. Aí, galera, estamos aqui, ó. Na porta já, ó. Tá? A gente vai grudar a borracha aqui. Galera, a gente vai começar com fita agora. Sabe a parede aqui, você vai começar. A gente fez um risquinho aqui. A borracha você vai colar aqui. Você pega a fita, certo, né? E vamos abrir ela. Abrindo, né? Galera, eu quero que vocês esperem que vocês gostem do nosso vídeo. Eu quero muita curtida. Agora pega aqui. Sabe aqui a borracha? Vocês cortam aqui e colam. Aí, galera, o nosso papagaio que a gente tem aqui em casa. Vamos, Corita! Vamos, Corita! Aí, galera, vamos lá continuando essa Agora a parte. gente pega aqui e cola aqui. Certo, né? Pega um pedaço ali de fita pra mim, fazendo um favor. Tô gravando, filho. Galera, é muito top esse daqui. Espero que vocês gostem. Ó, como que tá ficando. É top, mano. Ela vai colando ali pra nós. Galera, eu espero que vocês gostem do nosso vídeo. Por favor, dá muita inscrição. Tá bom? Porque vocês é tudo pra nós. Vocês. Gente boa, eu quero que vocês curtem tudo. Tá bom? E a gente... Vamos fazer esse. Agora, tá? Agora é só esperar um momentinho. Rápido. Aí, galera, depois que você prender ela, você prende certinho. Prende bem certinho, ó, com a fita, tá? Pra não ser transparente, então não dá pra ver. Você vai pegar a bexiga. Agora, vocês vão pegar a bexiga e vão encher, povo. Vamos encher, tá bom? Aí, galera, depois com a bexiga cheia. E vocês vão passar a fita. Não é pra fazer um nó, tá bom? Galera, depois que você passou a fita, ó, no biquinho. E tem que ficar assim, ó. Meio assim. E agora vamos voltar lá pra porta, tá? Bora lá, galera. Aqui vocês medem. E vão pegar a fita de novo. Pausa aí um pouquinho aí. Pega a fita aí, galera. Galera, vocês curtem esse vídeo, tá bom? Corta. Aí, galera, você pega a fita também, ó. E gruda aqui. Gruda certinho. Bem rente na porta. Vamos chamar uma pessoa aqui pra participar desse. Galera, vai ser assim. Eu vou lá pra fazer o teste. E fica... E aqui tá meu tio. Puxa ali a porta um pouco ali pra fora. Puxa o quê? É pra Empurra a você... porta pra nós. A porta vai barulho. Não, faz assim logo. Aê, galera.
É pra... Aí deu certo aí. Xarope, vai soltar seu voo. Deu certo o nosso vídeo. Espero que vocês gostem. Foi um barulho mal forte. Que até eu levei susto no meu tio. Agora, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.